Já é agora é dia 6 seis às 20 horas, tem Brasileirão Série B rodada 11. E o todo-poderoso Guarani vai enfrentar o operário, amigão. E aí? Deixa eu falar uma coisa: você tem analisado o retrospecto dos times, verificado as últimas partidas de cada um deles? Não? Então é por isso que você não entende as análises. Amigão, isso aqui é jogo para empater. Não tem o que fazer, vai dar empate. E eu vou logo cravar que vai ficar um a um. Não tem o que fazer, amigão. É o retrospecto recente de ambas as equipes com muita tendência para empate, entendeu? E aquele negócio: você acha que vai dar qualquer outra coisa? Amigão, você tá sendo clube, está. Não é porque você para um time ou deixa de gostar do outro que você tem que vir falar qual que é o resultado aí baseado nisso, não. A gente tem que seguir a razão e não a emoção. Pronto, falei. Então comenta então qual vai ser o placar do jogo aí. Coloca nos comentários e aí já curte, compartilha nos grupos pra galera vir aqui comentar e não ficar de fora de nada, e aí você já me segue, que aí você não perde nenhum jogo importante. Porque, se o jogo é importante e tem time grande, eu posto aqui. Verifiquem no vídeo fixado acima no meu perfil. 321bet melhor casa de apostas do Brasil. E é isto aí. Valeu, falou! Pai, seu app de vídeos curtos.